dia, muito boa tarde, não sei que momento você está da sua vida, mas aqui tá boa tarde. Hoje a gente vai fazer a continuação do vídeo que eu raspei a sobrancelha e o buço, que é do raspando o cabelito. Então, desta vez eu carreguei a máquina e eu espero muito que ela funcione e não nos abandone no meio deste vídeo, ainda mais pelo fato que se ela abandonar eu vou ficar com a careca toda zoada. Primeira coisa que precisa fazer é prender o cabelito. Mas aí tem que prender bem, não pode esquecer nada, que se você esquecer, você arranca a parte do cabelo que não era pra arrancar. Agora sim, cotonete em ação. Tadá. Bora começar. Esse pelinho vai ser muito importante. Você vai falar assim, ah, mas você já tem os pelos na sua frente. Calma, vocês vão entender. Então vamos lá, eu raspo meu cabelo na máquina 1. Vamos começar. Agora chegou o momento que o espelhinho vai fazer sentido. O que eu vou fazer? Eu vou segurar com essa mão aqui atrás do espelho. Eu não enxergo atrás da minha orelha, certo? Então eu vou enxergar no espelhinho atrás da minha orelha para raspar. Neste momento requer muita coordenação motora. Agora, com a zero, com muito cuidado, vai dar só o acabamentinho aqui em cima, que às vezes não dá. E aí, chega o momento que aqui atrás a gente vai fazer também o acabamentinho. Talvez eu tenha tampado tudo, né? Primeira parte acabamos, ó. Aqui e o outro lado que ainda não foi raspado. Agora com esse daqui, que é de tirar micro pelinhos, a gente vai fazer os três risquinhos. Agora todo esse processo a gente vai fazer do outro lado. Pronto, terminamos nosso raspação. E é assim que eu mesma faço raspado na minha casa. Porque senão, né, meus queridos, toda vez que eu tivesse que raspar eu fosse pro cabeleireiro, né? Mas é pra mostrar mesmo pra vocês como que eu faço pra eu mesma raspar o meu cabeleiro. Se você gostou, clique em gostei, não se esqueça de se inscrever no canal. E é nóis. Um beijo e até o próximo Daily Vlogs.